trabajando con trabajo así en el momento tan aquí delante del aeropuerto para así desviar el tráfico y para comenzar con el retorno comenzar a trabajar delante del aeropuerto a trobe un otro proyecto con Mr. Bean para garantizar un flujo de tráfico para garantizar con la infraestructura que botín en plan para llegar a San Nicolás con también el Green Corridor tiene el sistema manera como está nos procura que tiene una cantidad de gente para el Ringweg 3. Hay un largo turgo biarno que está comprando terreno para por construir el Ringweg 3 aquí y retorno a que está plena ahora aquí un retorno con Mr. Bean para garantizar que de verdad tiene el Ringweg 3 aquí. Entonces, nos mira que un viaje más no está trabajando para loco ahora así, está trabajando que tiene planning atrás, trabajó de una manera más que comenzó en 2010, un producto de 2010, camino que estaba teniendo envolvimiento de diferentes universidades, nos recuerda, nos estaba teniendo University of Pennsylvania, que es un disco que también trajo el producto final aquí, que me dijo, no está para loco el gobierno y decidir, pues, ¿sabes? Van a traer un proyecto para mañana, nos pagaba con él, no. Está un proyecto estructural que tiene que ver con planificación y que está una garantía para la renovación urbana de nuestro país. Para nosotros una garantía que mañana no tiene agua, que está lloviendo, que está parando en cierto lugar. Para nosotros una garantía que tiene un flujo de tráfico como debe ser tanto para todos los ciudadanos, tanto para los que están para arriba de Brug, para abajo de Brug. Para eso, misaco, tiene diferentes gente que están presente que están para arriba de Brug también. Y no saben claro con el trabajo que pasa para salir de arriba, bien para abajo y atar y ahora no acaba. E fila com a nossa corrida de gente. Tudo isso aqui não está rincado e produto não aqui e pouco a pouco nós estamos mirando com o projeto não aqui está tomando lugar e pouco a pouco nós estamos mirando com o câmbio não está chegando. Mas nem me avisa sempre, também se eu vou ferro na boca, botim com rala stool, botim com tapa sofa, botim com quita tapete, esta é a mesma coisa de uma situação aqui, somente de uma maneira um tique mais grande, mas para você fazer renovação, para você fazer câmbio aqui, esta é exigido para você ter câmbio, para você mover, para você ralar, para você cera. E claro que isso aqui está trazendo molestia, isso aqui está trazendo frustração, mas de que banda um viaja mais. Depois, seguro, depois de atender a apresentação de comissão aqui, nos mestres, nos quero pedir a cidadana um tique mais de paciência, seguro se nos mira, é trabalho não grande como esse horário assim, e para isso aqui, não somente trabalho, não simples trabalho, mas para garantizar um centro de cidade e a diferente urbanização que está caindo em projeto aqui, para garantizar um lugar adequado e seguro também, caia um pouco mais safe, caminho com você água a jovem, um pouco água cai, me bobei e não mais, me tenho onde me para meu auto, senão me tenho que pegar de água, dos é tipo de situação é Mr. War atendi com o projeto aqui e nós temos toda confiança com a maneira que o trabalho está trabalhando e a maneira de informação que nós podemos fazer fora de way também. E para o que está sendo de cidade, é streetscaping também começar uma vez com o cabo de Buterella e o acordo com a IEGA, com o contratista, com a raia trabalho aqui, está para entrar com double shift, para assim nós podemos garantizar para dia de 5 de dezembro, tudo o qual está e carretera nan aqui que tá quebrando em momento nan aqui que tá abrindo e outro porta up and top para si na nos chega de uma temporada de dezembro com sendo isso dado direita com maneira mesita.